Olá, hoje trago-vos aqui um chá que é poderosíssimo no combate à tosse. Podem beber o chá durante um dia inteiro, várias vezes ao dia, acalmar e acabar mesmo com a tosse de vez. É isso que eu costumo sugerir e para isso vamos usar estes ingredientes. Temos aqui raspas de limão, estrela de anis, pimenta preta em grão, depois temos cidreira, temos canela, temos erva príncipe e gengibre. Vamos precisar de um jarro, vou colocar aqui o chá ou a infusão, ou se quiserem podem utilizar uma caçarola e meter os ingredientes todos ao lume. Eu vou fazer de outra forma, podem fazer igual ao que eu estou a fazer. Pimenta em grão, precisamos de esmagar grosseiramente. Se tiverem um almofariz ou um pilão, podem no fazer lá, ou então, se quiserem, um atalho também, para desenrascar em casa, usam um pano e com a ajuda de uma caçarola podem esmagar. Se não vos der jeito com uma faca, também podem fazer assim e irem por cima. Cuidado para não se cortar. Temos tudo aqui. Se quiserem, podemos ainda acrescentar um pouco de mel, se gostarem. E agora entra água quente. O nosso chá está feito. É deixar ele aqui durante alguns minutos. Usem mais um pouco de pimenta preta. Obrigado. Digam o que acharam da receita, deem o vosso feedback e se gostaram, partilhem com os vossos amigos.